Bem-vindo a mais um vídeo aqui do Palpite Feliz, concurso 1106. Chegou ao final de mortos e feridos, se salvaram muitos. Eu acredito aí que uma média de 5 ganhadores com 14 pontos para mais. Mínimo 5. Hã? Você acredita? E daqui a pouco vai estar aqui, ó. Aqui vão estar os palpites do 1107. Vamos lá, então? Você está vendo dois joguinhos aí? O joguinho com triplo só é meu, particular, não é do bolão. E você vê que a gente fez mais pontos do que alguns bolões que apareceram aqui para mim, porque o pessoal manda o bolão aí dos concorrentes, manda o bolão, e eu vejo e comparo. Você vê que com um triplo eu fiz mais pontos do que muito bolão aí que gastou uma fortuna, cobrando de você uma baba, você joga dinheiro fora, então o que eu posso fazer, não é? O Parmeira nem viu o peixe, O Grêmio fez a lição de casa com os titulares. Dessa vez o Portaluppi acertou na escalação, não é? O Criciúma jogou pouco contra o Brusque e cedeu o empate. O Sport Recife, na mesma forma, jogou pouco contra o Timbu, relaxou, essa que é a verdade, acabou cedendo o empate, derrubando muita gente. O Ceará começou ganhando, hein, do Fortaleza. E no final, Fortaleza, com um belo time, buscou o empate. O CRB fez pouco caso desse jogo contra o Asa. O Furacão ventou forte contra o Maringá. Não teve para ninguém. O Bilbao começou perdendo, hein? Do Mallorca. E foi buscar um empate. Bravamente. Brava gente brasileira. O Liverpool suou pouco para empatar com o United. Suou pouco. Podia ter ganho a partida. O Galo de Briga detonou o time do Ronalducho. Ei, Ronalducho! O Bahia começou ganhando do Vitória. O Vitória depois buscou o empate. Porque você sabe, né? Já ouviu o ditado. Se Macumba ganhasse jogo, campeonato baiano acabava empatado. Macumba não ganha nada, meu filho. Só ganha desgrama na tua vida. O Dragão foi bem contra o Vila Nova. É, o Dragão ventou, soltou fogo pela venta. O Flamengo, dessa vez, não pipocou. Ah, time pipoqueiro. Dessa vez, não. Contra o Nova Iguaçu, não é? O Remo se desgastou muito pouco e deixou o Papão ganhar. Você acredita nisso? É, deixou o Papão ganhar, não. É, o Papão ganhou. O Papão ganhou do Remo, o Paysandu. Derrubou a multidão, hein? Essa vitória do jogo 14 aí acabou com a alegria de muitos. Agora tem. E no Bola Dentro, você já está vendo aqui as nossas indicações para o 1107. Tome cuidado com o jogo 12, Racing e Bragantino. Por que esse jogo em especial? Porque o Bragantino ele costuma crescer em jogos difíceis. Ele adquire uma força do Popeye, ele come lá um espinafre envenenado e vem para cima do adversário com força total. Então, abra o olho no 1107 do meio de semana com esse jogo 12, porque o Braga pode sim surpreender. Não apenas com um empate, mas ganhando do Racing, o time argentino lá na Argentina. É o nosso Bola Dentro. E você nunca se esqueça que nunca se esqueça, pelo amor de Deus, só ganha quem aposta, só vence quem insiste. Não dê mais um passo que eu corto a corda. Lotecanet, a sua modalidade de apostas esportivas, são 10 jogos de futebol. Acerte o vencedor ou se vai dar empate. Quem obter o maior número de pontos, ganha o bolão. Acesse lotecanet.com, clique em apostar, dê os seus 10 palpites, preencha os dados com seu nome e telefone. Clique em confirmar a aposta, envie para o administrador.
Agora é só aguardar que o Lotecanet entrará em contato para você realizar o pagamento da sua aposta. Na medida que os jogos forem terminando, o site divulga a pontuação de todos os participantes. É só clicar em ranking. E ao dizer que é um inscrito do Palpite Feliz, você ganha a sua primeira aposta inteiramente de graça. Isso mesmo. Diga que é do Palpite Feliz e ganhe uma aposta grátis. Lotecanet, a modalidade esportiva de apostas que veio para ficar e fazer sempre muitos vencedores.